Oi pra você que tá assistindo esse vídeo. E antes da gente começar o nosso vídeo, que tá muito divertido, eu quero falar pra vocês que eu tô levando o meu show e a gincana do Lucas pra cidade de Cuiabá. No dia 5 de agosto, esse final de semana, tem muita gincana do Lucas. Então se você gosta e é dessa cidade, pode ir. Pede pro seu papai e pra sua mamãe. Eu garanto que vai ser um dia muito divertido pra toda a família. Eu vou deixar o site com os ingressos aqui na descrição. É só você entrar lá e garantir o seu, beleza? Mas tem que ser rápido porque os ingressos estão todos acabando. Algumas cidades até já esgotaram. E aí a gente tem que abrir sessão extra pra você. Então garante pra não ficar de fora. Valeu! E aí, Jorge, o meu brinquedo, ele fica com a cabeça vermelha, olha só. Bom dia, agora tá amarelo. Que legal esse brinquedo, né, Jorge? Olha aqui, que incrível. Senhor Lucas Neto. É o bebezinho dos incríveis. Senhor Lucas Neto. Ele faz até a foca aqui, ó. Senhor Lucas Neto, quando um adulto fala, você tem que responder. Faz parte da boa educação. Tá bem, professor. Eu tava contando do meu brinquedo aqui pro Jorge. Bom dia, querido professor. Muito bom dia, senhor Lucas Neto. Bom dia, professor. Bom dia, Giovana. Oi, Lucas. Oi, Gi, bom dia. Hoje a aula é super especial. Jorge, aí você aperta a barriguinha do boneco, olha só. A cabeça vai ficar vermelha, olha aqui. Tá vermelha, tá vermelha. Vai explodir. Senhor Lucas Neto. Ele tá chorando. Isso não é hora de ficar brincando. Esse brinquedo é muito legal, não é, Jorge? Você gosta? Brinca um pouquinho com ele também, eu te empresto. Senhor Lucas Neto. Isso não é hora de ficar brincando. A gente nem começou a aula e você já está sem atenção. Tá bem, professor. É porque o meu brinquedo novo é muito legal. Olha me aqui. Dá esse ele fica vermelho. Aqui. Senhor Lucas Neto, preste bastante atenção. Você não pode ficar brincando com o brinquedo durante a aula. Você entendeu? Sim, entendi, professor. Já é hora da merenda? É claro que não, seu Lucas Neto. A aula acabou de começar. Eba! Aula! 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 Vamos lá! Vamos lá! Mas devolve meu brinquedo. Agora não, seu Lucas Neto. Tem que apertar a barriga dele pra ele parar. Seu Lucas Neto, como é que desliga esse negócio? Seu professor, você não ouviu o seu professor falando que não pode brincar dentro da sala de aula? Dai-me paciência. E hoje nós vamos falar sobre ciências. E dentro das ciências, como as plantinhas respiram. A aula é muito legal. Seu final de semana foi legal? O que você fez? Você jogou bola? Você brincou? Me conta aí. Seu Lucas Neto! Eu estava dizendo que a escola tem uma aula muito legal. Eu quero saber se você jogou futebol. Você viu o jogo do Brasil? Seu Lucas Neto! O Neymar fez gol. Seu Lucas Neto, o quê? Não pode ficar falando junto com os mais velhos. Quando o professor fala, você não pode ficar falando junto. Mas eu não tô falando junto, eu tô falando separado. Como é que foi o jogo do Brasil? Me fala. Você gostou? Senhor Lucas Neto, quando o mais velho fala, você não pode ficar falando junto. Quer dizer, ao mesmo tempo. Agora eu entendi. Tá bom, professor, mas volta pra aula porque já já a gente vai ter uma prova e eu quero me dar bem! Estudiosa, né? Só quebrou a ponta do lápis aqui, olha, tá vendo? Fica fazendo a foca na sala de aula e aí o lápis pula, tá vendo? Você estava fazendo a foca, Giovana? Não, eu estava comemorando! Só na hora do recreio, hein? E hoje vamos aprender como as plantinhas respiram. Essa aula... Ô Jorge, você tá vendo o professor tá falando que as plantinhas respiram como se elas tivessem um nariz pra respirar, né? Esse professor não sabe de nada. Seu Lucas Neto... A plantinha tem nariz. Senhor Lucas Neto, oi? O que você estava falando aí? Não, eu estava contando pro Jorge como o senhor professor é muito inteligente. Como você ensina coisas legais, como as plantinhas tendo nariz. E elas têm pé também com chulé. Repete, seu Lucas Neto.
Não, esse ano eu não vou repetir, não. Esse ano eu vou passar e vai ser direto. Não vou nem ficar de recuperação. Esse Lucas Neto. Preste atenção na aula, que hoje a aula é muito interessante. Fala da respiração das plantas. E não é pelo nariz, seu Lucas Neto. Como eu ia dizendo, as plantas respiram através da fotossíntese. Fotossíntese? O que que é isso? Você eu não sei. Sabe? Eu sei, eu Você sei. Sabe o que que é fotossíntese? Não é fotoflinflesse, é fotossíntese. Ah, tá. Mas o que que é fotossíntese? Eu sei, eu Você sei. Você sabe, dona Gil? Se você sabe o que é fofofife, eu também sei! Eu também sei o que é fofofife! Mas como é que o senhor sabe se o senhor acabou de perguntar o que era? É que eu lembrei agora! Eu consegui lembrar! Ah, então fale para toda a turma ouvir! Fotossíntese é a foto que a planta tira pra colocar lá no Instagram. Aí pode ser ou selfie, pode pegar assim o celular e fazer uma selfie, ou pode fazer uma fotossíntese, que é a foto com a câmera normal, a câmera da frente do celular, não é? Seu Lucas Neto, o quê? Posso lhe fazer uma pergunta? Claro, quantas o senhor quiser. Por acaso o senhor deixou a sua inteligência em casa? O que será que ele quis dizer com isso? Mas professor, sim. Fiquei com uma dúvida aqui. Vamos tirar. Como que a plantinha consegue tirar uma foto se ela não tem braço, não tem mão e não tem dedos? Esse Lucas Neto... Giovana, por favor, ajude o seu colega. Fotossíntese é um processo físico-químico a nível celular realizável pelos seres vivos clorofilados, que utilizam dióxido de carbono e água para obter glicose através da energia da luz. Olha, vai ganhar um ponto! E não é na aula, não! É na média depois dessa, Giovana! Parabéns, Giovana! Parabéns! Tá vendo, gente? Isso que dá estudar! Quando você estuda, você se dá bem na aula! Bom, queridos alunos, ainda na aula de ciência, eu quero que vocês venham aqui pertinho da minha mesa, porque vamos aprender como é que as plantinhas nascem! Sério? Sim! Como que é? Eu tenho um modelo aqui. Já tá ali já, toma. Coloque aqui em cima da mesa. Como eu havia dizendo, vou ensinar como as plantinhas nascem, olha só. A gente vai encontrar uma cegonha aqui de verdade. Cegonha? Sim, porque os bebês nascem da cegonha. Então a cegonha também deve trazer as plantinhas pra nascer, não é, Gil? É claro que não, seu Lucas Neto. Não? As plantinhas... E os dinossauros? Vem da cegonha também? É claro que não, Da galinha? É claro do que não. Do periquito? É claro que da, não. Do gambá? Seu Lucas Neto, um dinossauro só pode vir de outro dinossauro. Tudo bem. E a plantinha vem de outra plantinha? Sim, mas da semente dessa plantinha. Isso é uma semente? Sim, é uma semente. Você vai plantar dentro deste copinho. Parece um ovinho. Vai regar ela com um pouquinho de água e a plantinha irá nascer. Sério? Sim, esse modelo é pra explicar a vocês como a plantinha nasce. Então pega a semente. Isso, coloca ela aí. Coloca um pouquinho de terra por cima. Aqui assim? Tem terra aqui. Cadê? Deixa eu ver, peraí. Aí. Isso. Devagar, seu Lucas Neto. Tinha muita terra ali. Muita terra. Isso. Devagar, seu Lucas Neto. Tinha muita terra ali. Muita terra. Vamos lá, agora coloque um pouquinho d'água. Peraí, tirar essa folha aqui. Vai nascer mesmo uma planta daqui? Vai nascer uma planta linda, seu Lucas Neto. Duvido. Como é que pode, professor, a planta nascer da terra? Da terra só nascem as minhocas. É claro que não, seu Lucas Neto. Não? Na terra, as plantinhas tiram o alimento da terra e nascem. Ué? Viram plantas lindas. As plantinhas comem terra! Mas terra é sujo, não pode comer terra! É sujo pra gente, seu Lucas Neto. E ela não come a terra. Quando você molhar ela, ela vai tirar da água os nutrientes da terra.
Entendi. E antes que você pergunte, não pode comer a terra. Professor, aí já é demais, né? Eu sei que não pode comer a terra. Ai, que bom. Só areia. Ah, claro. Areia também não, seu Lucas Neto. Não? Claro que não. Tá bom, então vamos lá. Molhe a plantinha. Vou molhar, hein? É pouquinha água ou muita água? Pode colocar toda a água da copinha. Tem certeza? Sim, mas bem devagarinho. Peraí. Olha. E a água tá sumindo. Claro, a água está sendo chupada pela terra. Ah! Mas a terra tem língua? É claro que não, seu Lucas Neto. É uma língua. A terra é ver. A água é pirulito? Não, seu Lucas Neto. Então como é que tá chupando? A água está molhando a terra, seu Lucas Neto. Por isso que chove, então? Sim. Não, é claro que não. Não. Não, chove em cima, seu Lucas Neto. A gente tá falando de baixo, seu Lucas Neto. Mas essa água aqui tá caindo de cima também. Ih! Tá acontecendo alguma coisa, tá se mexendo. Tá se mexendo, Gi! O que que é isso? Isso é a plantinha nascendo, seu Lucas Neto. Ela tá nascendo? Sim, é assim plantinha. Que as plantinhas nascem. Toma mais Olha água, mais toma água. Mais água! A plantinha tá nascendo, Gi! Tá aparecendo... Tá bom já, a plantinha, já tá grande já. Ô, plantinha, tá... As plantas ficam grandes. É o João e o pé de feijão. O que a gente plantou foi um feijão mágico, professor. A gente plantou um feijão mágico. E ele vai atravessar as nuvens. E vai ter até o homem de lata. Será? Sim, olha Mas o tamanho. O homem de lata é em outra história, seu Lucas Neto. É não. Claro que é. O João e o pé de feijão. Claro que não, seu Lucas Neto. A gente fez uma planta gigante, professor. Olha isso, que gigante. Seu Lucas Neto, isso é um modelo, seu Lucas Neto. A planta demora muito mais pra crescer. Pronto, plantei de novo a plantinha. Aê, olha só o tamanho da planta. Eu adoro aula de ciências. E se você aí de casa também gosta desse tipo de aula com as coisas acontecendo, mostra esse vídeo pros seus professores e pros seus colegas da escola também. Com certeza todo mundo vai se divertir muito assistindo esse vídeo aqui e tendo uma aula muito bacana como essa, graças ao nosso professor. E quem gostou dessa aula, grita! Eu! Muito bem, meus alunos, depois dessa fantástica experiência, nós vamos dar continuidade à nossa aula. Sim. Iremos falar sobre gravidade. Gravidade. Vocês sabem o que é gravidade? Claro, muito fácil. Gravidade é quando a nossa mãe vai ter um filho e aí ela fica gravidade, não é? Seu Lucas Neto, eu falei de gravidade e não de gravidez. Será que você não acerta uma? Então acho que eu não sei o que é gravidade. Dona Giovana, por favor, ajude o seu colega que ele está meio confuso. A gravidade é uma das quatro forças fundamentais da natureza, em conjunto com o eletromagnetismo, a força fraca e a força forte. Na física moderna, a descrição mais precisa da gravidade é dada pela teoria geral da relatividade de Einstein. Professor, mais um ponto! Ganhou mais um ponto! Tá vendo, gente? Como é legal a gente estudar durante a nossa aula? A Giovana estuda e se dá muito bem na escola! Mas, seu Lucas Neto, você agora vai ficar craque também em gravidade. Por favor, levante. E agora você pode pegar um brinquedo. Mas só um? Tem tantos aqui, deixa eu pegar vários assim. Não, isso, tá bom. E agora eu quero que você fique aqui do meu lado. E eu vou te fazer uma pergunta. Se você soltar os brinquedos, o que que vai acontecer? Eu pego eles de novo e levo pra minha casa pra brincar. Não, seu Lucas Neto, eu quero saber o que acontece quando você largar os brinquedos. O meu braço vai ficar aberto. E os brinquedos vão... cair no chão? Isso é a gravidade, seu Lucas Neto. É a força que um corpo tem para atrair o outro. Solte os brinquedos, seu Lucas Neto, e veja a gravidade agir. Solte o brinquedo. Não, eles vão cair no chão, tadinhos. Mas a intenção é essa. É uma experiência. Tem certeza? Sim. Então tá bom, lá vai. Um, dois, três e...
Caiu! Caíram no chão mesmo! Bem que o senhor falou! O senhor é o homem mais inteligente do mundo! Ele falou que se largasse o brinquedo ia cair no chão e caiu mesmo, gente! Então essa é a tal da gravidez, não é? Muito obrigado, professor! Adorei conhecer sobre a gravidez! Esse Lucas Neto... E agora, na nossa aula, nós iremos aprender mais coisas legais. Nós vamos aprender sobre... Eu vou desenhar um negócio bem legal aqui, olha. Eu adoro desenhar. Vou desenhar um sol rosa. Tá ficando bonito, seu né? Seu Lucas Neto. E agora eu vou desenhar. Vou pintar. Seu Lucas Neto! Seu Lucas Neto! Que foi? Olhe pra mim, eu estou falando com você. Mas eu escuto com o ouvido, não com o olho. Lucas Neto, você não pode responder aos mais velhos! Eu não posso mais responder os mais velhos? É claro que não! Tá bom, né? Então tá. Seu Lucas Neto, você pare de desenhar agora. Seu Lucas Neto, o senhor está me ouvindo? Seu Lucas Neto, o senhor está me ouvindo? Seu Lucas Neto, me responda! O senhor está ou não está me ouvindo? Mas você acabou de falar que eu não posso responder os mais velhos! Mas você não pode responder aos mais velhos com malcriação, seu Lucas Neto! Então eu tô livre pra responder os mais velhos? É claro! Oi, professor, vamos começar essa aula! Por que que tá demorando? A gente Porque quer... você está desenhando agora e não é aula de artes! Apesar que o desenho ficou muito bonito, né? Mereço 10 pontos na média. Eu vou pendurar esse desenho no nosso mural. Tá bom. Mas não quer dizer que você esteja certo. Você só pode desenhar na aula de artes e não no meio da explicação. Tá bem, professor. Seu Lucas Neto, eu lhe darei a chance de ganhar um ponto extra. Uou! Eu farei uma pergunta de história e se você responder certo, ganhará um ponto extra. E você está precisando desse ponto. Essa eu vou acertar. Pode escrever lá no quadro a pergunta. Então vamos lá. Que eu vou acertar. Essa vai ser muito fácil pra mim. Ih, Giovana. Oi. A minha caneta tá sem ponta. Ah. Me empresta uma caneta? Sim, sim. Deixa eu achar aqui. Qual cor você quer? Azul. Azul? Isso. Toma. Obrigado. Quero uma amarela também. Amarelo? Isso. Me empresta verde também. É verde? Isso. Obrigado, tá, Giovana? É. Giovana. Oi. Eu não tenho borracha. Me empresta sua borracha? Sim. Aqui. Obrigado. Giovana. Oi. Me empresta sua outra borracha? Tá bom. Obrigado. Giovana. Oi. Me empresta seu caderno com as respostas? Só um pouquinho assim, me empresta o caderno que eu tenho que copiar a matéria de ontem. O meu caderno não. Então me empresta sua mochila? Tá bom. Quero a mochila. Isso. Deixa eu pegar a minha mochila. Deixa eu pegar o meu lanche. Toma, mochila. Obrigado! E você me empresta seu lanche? Meu lanche? Pra quê? Me empresta aqui o seu lanche. Giovana, sua mãe não te ensinou que a gente tem que emprestar as coisas aos amigos pra dividir ao próximo? Sim! Então me empresta Mas seu lanche. Mas na sala de aula, o lanche? O professor não pode ouvir, ele tá escrevendo no quadro. Então vamos lá! Está acontecendo aqui? Seu Lucas Neto, você está comendo dentro da sala de aula? Não, eu não tô comendo, não. Eu só tô provando, porque o lanche é da Giovana. Eu tenho que provar pra ver se o lanche tá gostoso, entendeu? Além de estar comendo na sala de aula, ainda está comendo o lanche da colega. Eu não tô comendo o lanche dela, seu professor. Eu tô só provando pra ver se o lanche tá bom. Falando nisso, o senhor quer provar também? Ah, claro, claro. Claro que não, seu Lucas Neto! Por acaso você acha isso bonito? Claro, é maravilhoso! Gostoso também, olha! Seu Lucas Neto, eu não estou falando da beleza do bolo, eu estou falando da beleza do seu ato, comendo o bolo da colega e no meio da sala de aula. Quer que eu jogue pra fora ele? Agora não! Engole logo isso!
Engoli, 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 engoli. E eu não quero mais o senhor comendo o seu lanche. Mas eu não comi. Nada demais. Eu não comi. Não quero o senhor comendo o seu lanche. Mas eu não comi o meu lanche. Ah, não? Não, professor. Eu vi. Era o lanche da Giovana. Então, eu não quero o senhor comendo o lanche da Giovana. Ah, horário. Então eu não posso comer o lanche da Giovana. É claro que não. O lanche é da Giovana. Agora sim eu entendi. Agora tá explicado. Agora eu entendi. Lu, me dá minha mochila. Toma aqui a sua mochila. E a minha borracha. Depois eu empresto, depois eu devolvo. Porque tá o professor falou. Porque o professor falou que eu não posso comer o seu lanche, né, Giovana? Então. Tá gostoso? Quer um pedaço? Lucas Neto, o que é que eu acabei de falar, seu Lucas Neto? E eu não posso comer o lanche da Giovana, então eu tô comendo o meu lanche. Eu acho que eu não expliquei direito. Seu Lucas Neto não pode comer lanche nenhum, nem da Giovana, nem seu. Tá bom, tudo bem. O que é que você está fazendo, seu Lucas Neto? Ué, você falou que eu não podia comer o lanche, então eu tô bebendo meu lanche. Então agora... Não tô mais não, já faz o seguinte, seu Lucas Neto. Amanhã, chame a sua mãe pra gente conversar sobre isso. Não, não dá, não vou poder chamar a mamãe. Ué, por quê? Acontece que a minha mãe trabalha muito. E aí sempre que eu tô na aula, ela tá lá trabalhando, seu professor. Ah, então tá bom. Então ela não vai poder vir. Ok, eu concordo com você. Então eu vou chamar o seu pai. Acho que me dei mal nessa. E agora, vamos para a pergunta. Então, como eu estava dizendo... Ô, Gi, ontem você viu o episódio de Aventuras de Poliana? Eu vi, eu adorei muito. Eu adoro a Sofia Valverde. Ela é linda. E eu adorei o episódio também. E você vê todos os episódios? Eu vejo, eu não perco nenhum. A franjinha dela, eu vejo todo dia. E você, vê todo dia? Ai, que franjinha. Giovana. Você está batendo papo no meio da sala de aula? Eu não, a minha boca. Como assim? É porque as Aventuras da Poliana é muito legal. Você assiste, professor? É claro que eu assisto, não perco um. Mas não pode ficar falando durante a aula. Vamos à pergunta. Pergunto eu. Em que ano o Brasil foi descoberto? Seu Lucas Neto, vale um ponto para você. Mas eu posso, se eu acertar, pode pegar esse ponto da aula de história e colocar matemática? Porque eu tô precisando de matemática. É claro que não, seu Lucas Neto. Esse é para a aula de história. Então, repete a pergunta aí. Vamos lá. Em que ano o Brasil foi descoberto? Essa é fácil. Não sopre, Giovana. Lembre, não pode dar cola para o colega. É tão errado quanto cola quem dá cola. Não pode ser a Argentina, não? Esquece o Brasil, vamos pra Argentina. Em que ano a Argentina é melhor? Foi descoberto. E por acaso você sabe alguma coisa de Argentina? Não sei. Então, Alemanha. Portugal, a minha família é de Portugal. Em que ano Portugal foi descoberto, professor? E você sabe alguma coisa de Portugal? É melhor voltar pro Brasil, né? É. Então vamos lá, seu Lucas Neto. Em que ano o Brasil foi descoberto? Eu vou lhe dar 10 segundos. Ah, não. 10 segundos não. Dá 10 opções. 10 opções. 10 opções o quê? 5 opções. Que 5 opções o quê? 2 opções. Também não. Então se não pode 10 opções, não pode 5 opções, não pode 2 opções, professor, sim, me dá uma opção. Ah, tá bom, seu Lucas Neto. Você insiste tanto que eu vou lhe dar uma opção. Alternativa A, 1.500. Responda agora, 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1.500! Enfim, ele acertou! Deus. Esse é o nosso professor. Me dei bem.
E agora, copiem esta pergunta no caderno de vocês, porque vai cair na prova. Enquanto isso, eu vou dar uma saidinha e já volto. Se comportem! Tá bem, professor. Ih, errei. Escrevi Brasil com Z. É com S, só que eu escrevi de caneta. Eita. Ideia! Guerra de bolinhos de papel! Toma isso! E toma mais isso! Eita! Toma isso! Você nunca vai me vencer! Eita, me acertou! Toma essa! Você não me acerta, você não é de nada. Lê, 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 lê. Errou! Toma mais essa aqui. Ah, e agora me acerta. Errou de novo! Toma mais uma! Acho que ela acertou em cheio. Sai daqui! Não vai me pegar! Não vai me pegar! Vem pra guerrinha, vem! Vem! Eu adoro guerrinha de papel! Lá vai o caderno inteiro! Lá vai! Não! Não, eu tô sem papel! Ah, errou de novo! E agora eu vou pegar várias! Se prepara que agora eu vou fazer muitas bolinhas de papel! Se prepara! Vou fazer as bolinhas de papel aqui! Ah, é? Me acertou? Então se prepara agora! O que é que está acontecendo aqui? Tá frio aqui, né? Deixa eu apertar o casaco aqui porque tá frio. Que frio é esse? Já pros seus lugares agora! Vamos lá, Giovanna! Eu não acredito no que eu vi. Quer dizer que vocês estavam estragando o caderno de vocês. Estragando não, professor. A gente estava brincando mesmo, né? Vocês não podem fazer bagunça em sala de aula. Ainda mais guerrinha de bolinha de papel. A mãe de vocês comprou esse caderno com todo amor e carinho. E vocês estão estragando. Vocês precisam valorizar o trabalho da mãe de vocês, porque elas trabalham muito para comprar esse material. Seu Lucas Neto, você não tem um caderno lindo da Moana? Tenho sim, da Frozen também. E da Frozen também. Então, esses cadernos custam dinheiro, seu Lucas Neto. Olha só. O seu também é da Frozen. E agora, eles estão faltando páginas. Quando vocês quiserem escrever, não vai ter folha. É verdade, Giovanna. A gente precisa cuidar do nosso material com o maior amor e carinho do mundo. Porque o nosso papai e a nossa mamãe dão muito duro no trabalho pra dar o melhor pra gente, não é? Sim. Fizemos uma besteirona! Então, meus alunos, hoje nós aprendemos muitas lições importantes. E eu quero saber, vocês conseguem me dizer quais foram? Sim, professor! Hoje aprendemos muitas lições legais na escola. Aprendemos que pra gente tirar uma nota boa na prova e aprender tudo, precisamos prestar atenção na sala de aula. Igual quando a Giovanna acertou aquelas perguntas muito difíceis. Boa, seu Lucas Neto! Também não podemos fazer bagunça durante a aula. Muito bom! E aprendemos também que estudar é muito importante pra gente ter um futuro brilhante pela frente! Estou ficando orgulhoso, hein? E uma coisa muito importante, não podemos responder os mais velhos. É isso aí! E não podemos estragar o nosso material e o material do nosso colega. Oi, professor, você tá triste? Não, eu estou emocionado. Depois dizem que dar aula não vale a pena. Aê! Parabéns! E você aí de casa, se comporta na sala de aula?